Shalom, pessoal, salvação perfeita a todos vocês e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é muito mais do que especial. Esse vídeo será uma versão 2.0 do primeiro vídeo que eu postei no canal, lá em janeiro, que fala a respeito do nome do Eterno, o nome do Criador, que é Yah, o Pai, e Yahusha, o Filho, o Messias. Então esse vídeo vai ser uma versão remodelada com outras partes novas que não foram mostradas no primeiro vídeo quando eu postei no canal, e vai ter uma repaginada, digamos assim. Então antes de começar o vídeo, não esquece de deixar o seu like aí, olha se o sininho tá ativo aí para você receber as notificações sempre que eu postar vídeo novo. Se você não é inscrito, se inscreva agora, por favor, e também já vai deixando o sininho ativo aí. E também, é claro, deixem aí embaixo o que vocês acharam do vídeo, deixem a opinião aí embaixo. E também deixem sugestões para novos e futuros vídeos aí embaixo, caso vocês desejem. Então, vamos começar. Bem, vocês já me ouviram muito ao longo desse canal, nesses poucos vídeos que tem no canal, eu sempre me referindo ao Pai, né, que normalmente as pessoas chamam Deus, referindo-se a ele como Yah, e ao Filho, que normalmente chamam de Jesus, geralmente eu falo Yahusha. O motivo para isso vocês vão saber ao longo do vídeo, é claro. Mas assim como eu falei no meu primeiro vídeo, eu também vou falar nesse vídeo aqui, já que é uma versão 2.0 dele, tá? O nome do canal, que é D.Elial. O D é por causa do meu nome, que é Diego, tá? E Elial porque é o meu sobrenome. O meu nome, na verdade, é Diego Elias. E como Elial é a pronúncia original hebraica desse nome, ou seja, o nome Elias vem do hebraico. E no hebraico se chama Elial, que significa o Altíssimo Eial. Então por isso que eu coloquei esse nome no canal, D.Elial. Então vamos para começar o vídeo agora, já que tá tudo explicadinho. Bem, a gente sabe que Deus, Senhor, Altíssimo, Eterno, Criador, tudo isso aí são títulos. As pessoas usam normalmente as palavras Deus e Senhor aqui no Brasil, por exemplo, mas que são maneiras de se referir a Yah, que é o nome do Criador, né? São títulos e usamos para se referir a ele, tá? Do mesmo modo, acontece com o nome do Filho, tá? Só que no caso do nome do Filho, nós temos uma tradução de nomes, o qual conhecemos aqui como Jesus, né? Tem essa tradução de nome, mas também se referimos a ele, né, com outros títulos, tanto o Pai quanto o Filho. O nome de ambos, tanto o Pai quanto o Filho, aqui eles são nomes traduzidos, ou seja, não são os nomes originais, são nomes com adaptações linguísticas, mas que não provém do nome original. Por exemplo, quando se fala do nome do Criador, tem nomes Jeová, Javé, ou para quem tenta falar da maneira mais hebraica, digamos assim, eles falam Yehová, ou Yahvé, ou Yahwé. Já quando se referimos ao Filho, o Messias, no qual o hebraico é Mashiach, um dos nomes mais famosos, se não o nome mais famoso, que se tratam ele, é Yeshua. Mas também eu já ouvi outros codinomes, digamos assim, que seria Yahoshua. Bem, é uma misturada de nomes tremenda. Mas nesse vídeo eu vou mostrar, né, assim como eu mostrei no primeiro vídeo do canal, o único e verdadeiro nome, tanto do Pai quanto do Filho. O Pai, repetindo aqui, chama-se Yah, e o Filho, Yahusha. Então vamos começar a aprender um pouco mais sobre isso. Bem, pessoal, então vamos lá. Eu preparei essa imagem aqui, tá? Para melhor ilustrar
tá? O que eu vou ensinar agora. No meu primeiro vídeo eu até mostrei, né? Mas nesse vídeo eu vou enfatizar um pouco mais, já que na internet, por mais que hajam vários canais que sabem da verdade desse nome, tem outros canais que insistem, né, em... quer teimar, né, dizendo que o nome é errado, né? Tem pessoas que se dizem professoras de hebraico, professores também, e falam que Yah sequer existe no hebraico, né? Um total absurdo, né, isso aí. E ao longo do vídeo eu vou mostrar, né, assim como eu mostrei no primeiro vídeo, várias provas aí, o próprio povo lá de Israel falando esse nome, né? Mas vamos lá. Primeiro, o tetragrama sagrado é o nome, tá? O nome do Altíssimo é esse tetragrama aqui. Vocês estão vendo a minha setinha do mouse aqui. Essa letra aqui, ó, se chama Yud, essa aqui se chama Re, essa aqui se chama Vav, e essa aqui, de novo, é a mesma letra aqui. Yud, Re, Vav, Re. Esse é o tetragrama, o famoso tetragrama. Conhecido como YHWH. Né? Talvez eu possa até voltar uma imagem aqui, ó. Vou botar essa imagem aqui. Esse YHWH, ele é aqui, ó. Tá vendo que eu deixei em destaque, né? YHWH. Só que YHWH são apenas as primeiras letras da transliteração do tetragrama. Mas não são as únicas. Como assim? Então, aqui na primeira letra, que é o Yud, ó, tem esse Y, certo? Mas esse Y, né, e as letras hebraicas, né, primeiramente, né, o hebraico, ele é uma língua em que não existem, né, as vogais, né, existem só consoantes. Mas aí tem as chamadas, as consoantes vocálicas, tá? Então, por exemplo, aqui, Yud, aqui tem um Y, mas esse Y, ele pode ter esse som aqui, ó, Ia, Ie, I, Yo, Yu, ou simplesmente um I, tá? Então pode ser tanto Y quanto I, tá? Aqui no rei, mesma coisa, tem H, beleza, mas aí tem o som, né? Tem um H, mas aí vai ter o som, que é a sonoridade vocal dessa letra no hebraico. Então aqui pode ser Ha, Re, Ri, Ho, Hu e também A. Quando a gente vai para o Vav, é a mesma coisa, tem um W aqui, ó. Esse W, ele pode ter o som Wa, Ue, Ui, Uo, U e O, tá? E essa letra aqui, né, é a mesma letra Rei, né? Então é a mesma coisa. Então quando a gente fala assim, não, o nome do Altíssimo, as pessoas falam assim, geralmente, o nome de Deus, o nome do Altíssimo é impronunciável. Muitos pastores costumam dizer isso, mas isso é uma grande mentira, tá? Isso aqui tem pronúncia sim, porque se você fosse basear apenas no YHWH, claro que não tem pronúncia, não tem como falar isso aqui, YHWH. Mas acontece que tem as consoantes vocálicas no hebraico, né? Então eles têm o som sim. Aí onde vem para aquela imagem que onde eu deixei destacado esse nome aqui, né? Iau, tá? Que é o nome correto. Então primeiro vamos lá logo dar uma refutada, né? Tem algumas pessoas na internet que falam que o nome é Yahoo, tá? Para ser Yahoo não tem como. Por quê? Para ser Yahoo, beleza. A primeira letra teria que ter o som de I. Então poderia ser aqui, né? Já tá em destaque. I. E o A, beleza, até aí tudo bem. Agora para fazer o Hu, percebe que na letra aqui, ó, tá vendo aqui meu mouse passando aqui, não tem isso aqui, ó, não tem esse H aqui. Se essa letra aqui, o rei, fosse a terceira letra, teria como ser, né, se tivesse o, se essa letra aqui, o Vav, tivesse o mesmo som dessa letra aqui, teria como. Então você vê que não tem esse som de Hu, Hu, H-U. Então, I, A, Hu, não tem como fazer esse Hu aqui, tá? Muita gente escreve Yahoo, né? Mas não é, Yahoo é aquele site, tá, gente? Então tá aqui, eu deixei aqui do lado também destacado, ó. Correta transliteração do tetragrama utilizando as consoantes vocálicas. Então, as consoantes vocálicas que eu falei, ó. Então, por exemplo aqui, a letra H, que é representada pela letra Re aqui do hebraico, ela pode ter esse som de A, entendeu? Então, H, A, E, I, Ro e A aqui. Por isso que eu deixei de destaque. A letra Vav, que é essa terceira letra aqui, ela tem um som de W.
Ela representa o W, né, no hebraico, mas ela pode ter o som de U ou de O. Eu botei só U aqui, mas na verdade também é o som de O, tá vendo aqui? U ou O. Então aqui embaixo eu deixei aqui um exemplo também, ó. O W e o U. O W com som de U. Por exemplo, aqui no português mesmo a gente tem o nome Wesley. Então vê, Wesley, a gente pode escrever dessa forma. O Everton, ó, o Everton, não tem U, mas tem um W com som de U, certo? Então a mesma lógica se aplica aqui no hebraico, ó. Esse W do impronunciável que algumas pessoas falam, então tem esse som aqui, ó. Então esse é o nome aqui, tá? Em destaque o nome correto. I-A-U, com o H mudo no final. Outro nome que dá pra formar aqui, que as pessoas às vezes defendem, o nome não é Iau. A maioria do pessoal que estuda hebraico, eles vão falar que é... A maioria, né? Eles vão falar Iavé, tá? Esse Iavé tem como formar aqui também, ó. Se você observar, ó. I, A, seria esse W aqui, Vé e esse H mudo. Então, a única coisa que mudaria aqui é que, ao invés de ter esse U destacado aqui, teria esse destaque aqui no Vé, ó. Iavé. Que aí, desse nome Iawé, se originou a adaptação linguística Iavé, né? Que dizem que é o nome, né? Aquele rebuliço, né? Iavé. Então, não é... Não, tem como formar aqui pelo som das letras, tá? Tem como formar esse nome Iavé, mas ele não é o nome correto. Por mais que ele tenha como ser formado, ele não é o nome correto. Ao decorrer do vídeo, vocês vão ver, claro, né? Por quê? Então, esse aqui é o nome correto do pai. Iau, beleza? Iau. Agora, passando aqui, ó, esse aqui é um Iau aqui, ó, como eu falei, Yahoo não tem como formar, ó. Yahoo teria que ser Yahoo. Ó, Yahoo formou aqui, mas aí ignorou a terceira letra, tá vendo? Então não tem como. Outro nome que eles falam aqui, ó, Yahoo, ó, e destacado em laranja aqui, cadê o som aqui também? Não tem, ó. Então, essas pronúncias aqui, Yahoo e Yahoo, elas estariam ignorando a terceira letra do tetragrama, então, portanto, estão erradas, né? Então, uma maneira aqui, só para se vocês tiverem ainda com dúvida, quem tá chegando nesse vídeo aí achando que era Yahoo ou Yahoo, não é, tá? Não é. Aqui, ó. Tô mostrando claramente aqui para vocês, eu criei essa tabelinha aqui, para fazer nessa versão 2.0 do vídeo, justamente porque eu sei que tem um monte de canal que tá negando esse nome, tá? Mas não tem como negar isso aqui, tá? Isso aqui é o básico aqui, ó. Que é transliteração, gente. Eu vou explicar ainda direito no vídeo de novo a transliteração. Já expliquei no primeiro vídeo do canal. Vou explicar aqui de novo o que é transliteração. Tá aqui, isso aqui é a transliteração, tá? Quero ver qualquer um refutar isso aqui, ó. Manda ele formar esses nomes fantasiosos aqui, não tem como, ele só vai formar esse nome aqui, que é o nome sagrado, Iau, esse é o nome correto, os outros são falsos, não vão formar. Esse aqui é o nome do Mashiach, tá? Esse aqui é o nome do Messias, no hebraico, né? É destacado aqui, ó, Iau Shah, que é o nome dele. Percebe aqui que essas três primeiras letras aqui, ó, faz parte do tetragrama também, só não tem a última letra, que é aquele H mudo, que seria outra letra rei dessa aqui, ó. Não tem essa letra aqui, tá? Então, acaba de tetragrama, forma esse trigrama aqui, mas o som permanece igual, já que a última letra ela tem um som de H mudo, beleza? Então, preste sua atenção. O nome do filho é Yalsha, porque nas escrituras sagradas, tá escrito que o filho, eu vou deixar passar aí na tela o versículo, tá? Tá escrito claramente que o filho, ele herdou o nome mais sagrado, né? O filho herdou o nome sagrado. Então, qual é o nome sagrado? É Iau. Então, ele herdou. Então, no nome do filho tem o nome do pai. É igual a gente aqui na Terra. Quando a gente tem um filho da gente, a gente costuma botar o sobrenome da nossa família, né? É uma marca. Então, assim, o Eterno, o Altíssimo fez com seu filho, ele colocou o seu nome junto com o dele. Só que aqui no nome do filho nós temos essas duas letras aqui, ó. Essa aqui se chama Shin e essa aqui se chama Ain. Então, o nome do filho se escreve Yud, He, Vav, Shin, Ain. Essas são as cinco letras. E aí a pronúncia Iau,
está aqui no começo, nas três primeiras letras do tetragrama, e as outras duas palavras, duas letras, vão formar esse termo aqui, chá. Iau-chá. No hebraico, esse termo aqui, chá, significa salvação. Salvação. Então, esse nome aqui, Yahusha, que é o nome original e único nome correto do nome, único nome correto, perdão, do filho, Yahusha, ele significa Yau é salvação, ou seja, esse nome significa assim, eu sou a salvação de meu pai, eu sou a salvação de Yau. Esse nome do Messias aqui, Yahusha, é o mesmo nome. A maneira de escrever ele é a mesma maneira que a gente escreve o nome do profeta Isaías no hebraico, que se chama Ishaial. Eu vou colocar uma imagem na tela aí também, para vocês verem isso. A diferença é que no nome do profeta Isaías no hebraico, Ishaial, ele tem uma letra a mais, que no caso é essa primeira letra aqui, ó. Essa primeira letra aqui. Yud, ela tem duas letras dessa. Essa letra aqui, ela aparece duas vezes no nome do profeta Isaías. O nome do profeta Isaías no hebraico, Ishaial, significa salvação de Iau também. Significa a mesma coisa. Só que a diferença é que ela tem uma letrinha dessa a mais. Mas o nome do Mashiach se escreve da mesma forma do nome do profeta Isaías. A diferença é que a gente remove uma letra Yud dessa aqui, né, para ficar cinco letras. E aí forma Iau-chá. Então esse é o nome. E eu deixei até aqui embaixo, ó, que esse termo em hebraico significa salvação. Ou seja, Iau-chá literalmente significa salvação de Iau ou Iau salva. Yau salva através do filho, tá escrito nas escrituras sagradas, isso aí, né? Então, olha o significado maravilhoso, né, desse nome aqui. É o nome que foi dado ao filho do Altíssimo, o nome da salvação, Yau-chá. Esse é o nome correto. Aqui, ó. Aqui os nomes falsos que são apresentados geralmente, quando as pessoas dizem, ah, o nome do Messias é dessa forma no hebraico ou é de outra forma, então eu deixei aqui essa garrancheira aqui para mostrar para vocês. Começando por esse nome aqui, Yeshua, né, Yeshua. Aí, ó, eu deixei pintado em vermelho, tá vendo aqui que tá em vermelho? Então, se a gente tentar formar esse nome, Yeshua ou Yeshua, né? Yeshua que tá aqui embaixo. Primeiro, Yeshua. Tem gente que fala que é Yeshua. Então, se a gente for formar Yeshua, ó, a gente tem que puxar do Y. Então, tá aqui destacado em vermelho. I, ó, I, Shu. Quando chegar aqui, ó, já não tem, ó. Não tem o som SHU aqui. O som SHU a gente só vai encontrar aqui, ó. Nessa letra aqui, não aqui. Às vezes eu confundo um pouco da letra, pra não falar errado. Essa letra aqui é o rei, e essa letra aqui é o shin. Então esse som de shu só tem nessa letra shin no hebraico. Tá vendo que aqui não tem? Então esse nome Yeshua já não dá pra formar, já tá errado. Quando a gente vai Yeshua, não forma também. Se a gente for formar Yeshua, que é o mais conhecido dos nomes aí, que as pessoas acham que é Yeshua, que é um absurdo, não é esse nome. Aqui, ó, Yeshua. Vamos tentar formar Yeshua. Primeiro, a gente bota aqui de novo, ó. O Y, I. A gente vai pro E. Ah, não forma. Pô, Diego, não forma. Mas se você puxar desse I aqui, será que não forma? Não, não forma também. Porque se eu puxar só o Y aqui, eu preciso de uma letra E pra fazer esse E aqui, ó. Tá vendo que Yeshua tem que ter o E. Então, aqui não tem E. E se eu botar esse E que já tem aqui, ó, Yesh, pra fazer o Yesh, cadê a letra aqui? Aqui. Se vocês pesquisarem no Google, vocês vão ver esse nome Yeshua, que dá pra escrever dessa seguinte maneira. Riscando aqui, tá vendo que já deixei pronto, ó, um tracinho vermelho aqui, um tracinho vermelho aqui e outro tracinho vermelho aqui no A. Tá vendo aqui?
Aqui, ó, pode ser aqui. I-E-X-U-A. Só que assim, você tá ignorando essas duas letras, que é o rei e o Vav. Então, se você olha o nome, se você botar no Google, como é... Você vai botar assim no Google, você bota assim, como é o nome de Jesus no hebraico? Vai aparecer essa letra Yud e essas letras finais aqui, o Shin e o Ayin, ignorando essas duas letras aqui. Então, isso já é absurdo, porque na escritura sagrada está escrito que o nome do filho tem o nome do pai. Então, se você remove essas duas letras, coloca essa letra aqui junto com as duas últimas e coloca o sinal maçorético formando Yeshua, você está tirando a veracidade original do nome, que tem que ter o nome do pai, tem que ter o nome do pai. Então, se você tirou isso aqui, já eliminou o nome do pai, então já é um nome falso, já é modificado, já é pirata, pirataria já é crime, então corre fora. Outro nome que as pessoas acham que é o nome correto, Yehoshua, esse nome aqui, ó, Yehoshua. Então vamos tentar formar ele aqui, será que tem como? Não tem, então vamos lá, a gente pega aqui, Ie, ó, Ie, Ro, tá aqui, ó, deixei na cor amarelinha aqui, Ie-ho. Aí quando vem pro Shu, cadê o som de SH aqui, ó? Não tem na letra Vav, não tem o som de SH, só tem aqui, ó, no Shin, na letra Shin. Então, pra formar esse nome Yehoshua, não, já não tem como. já não tem como, tá vendo só? Yeho. Ah, tá vendo que eu coloquei um X amarelo aqui, ó? Por quê? Porque aqui não tem. Então, se não tem aqui nessa letra, tá ignorando essa letra? Tá ignorando essa letra aqui? Então o nome tá errado. Porque não pode ignorar nenhuma dessas letras aqui. O Shá, que é a salvação, e Yau, o nome do pai. Então, qualquer nome que ignore qualquer uma dessas letras, tá errado. E tem esse outro aqui. I-A-Ho-Shua. Vamos tentar formar ele, ó. I-A. Ó, I-A. Ho. Aí quando a gente vai pro Shu, mesmo problema, cadê o som? Não tem como. Teria que ignorar essa letra para puxar o Shu e vir pro A aqui. Só que, como eu disse, qualquer letra ignorada desse nome significa que o nome é falso. Por isso que o nome Yeshua é um nome falso, não é o nome verdadeiro do Messias. Porque Yeshua tá tirando o tetragrama. Tá tirando o tetragrama, não pode tirar o tetragrama, porque tá escrito na escritura sagrada que o nome do filho tem o nome do pai. O nome do pai é o tetragrama. Então, se tá tirando duas letras do tetragrama, é porque o nome é falso. Então, todos esses nomes aqui, ó, tão falsos. Yeshua, Yeshua, Yehoshua, Yahoshua, tudo nome falso. Tudo isso aqui é nome falso. O único nome verdadeiro é esse aqui, ó. Yahusha. Salvação de Yau. Yau é salvação. Esse é o nome correto do Messias, o que morreu no madeiro por nós, que deu sangue e deu a sua vida por nós. Esse é o nome dele. Esse é o único e verdadeiro nome dele no hebraico. É esse aqui. Tá bom? E pulando pra cá, tá aqui, ó. Tetragrama, nome do pai, nome do filho e a cidade, né? Nome do pai, Yau. Nome do filho, Yahusha. A cidade sagrada, que é a Jerusalém, na verdade... Ela, o nome original dela é Yahushalan. Esse nome aqui, Yahushalan. E também está escrito na escritura sagrada, eu vou deixar passando aí na tela, que o nome do Eterno, o nome do Altíssimo está no filho e na cidade. O filho e a cidade possuem o nome do Pai Todo-Poderoso de toda a criação. Então, Yahusha e Yahushalan, que é Jerusalém, chama Yahushalan. Bem, o vídeo vai ficar bem longo, mas esse é um vídeo de estudo para que vocês aprendam, então eu recomendo muito que vocês assistam esse vídeo completinho, tá? Depois eu posso fazer alguns cortes dele para postar em outras redes sociais e afins, mas esse vídeo ele vai ser longo porque ele é um vídeo de estudo, provavelmente ele vai ser o vídeo mais longo que vai ter no canal, mas é um vídeo que vai valer muito a pena, porque é o meu vídeo preferido, digamos assim, porque é o vídeo que eu tô falando o nome do pai, o nome sagrado do pai e o nome do filho, pra mim é o mais importante, claro que todos os outros vídeos que eu tento trazer o conteúdo aqui são assuntos interessantes, mas esse assunto, esse...
esse conhecimento que eu tô passando pra vocês aqui é um conhecimento que vale mais do que bilhões aqui, entendeu? Não trocaria, eu trocaria todo o dinheiro do mundo pra ter esse conhecimento aqui, tá? Fácil. Porque isso aqui é uma coisa muito importante. E o Pai revela o seu nome na nossa geração. Nós somos a geração eleita, tá? Coloca isso na sua cabeça. E eu vou mostrar muito mais coisas interessantes e legais aqui no vídeo pra vocês aprenderem. Não vai ser só eu falando. Eu vou mostrar outras provas arqueológicas. E tem gente que vai pedir prova arqueológica. Tem gente que vai querer ver o pessoal lá de Israel, os judeus, que na verdade se chamam Yaldins, né? Judeu significa Yaldim, povo de Yal. Eles vão querer ver eles falando, assim como eu mostrei no primeiro vídeo, eu vou mostrar tudo nesse vídeo também com muita calma. Não vai ser só eu que vou falar. Maldito seja eu se eu estiver falando por mim, tá? Não estou falando por mim, eu estou falando pelo o Altíssimo, tá? Tudo que eu estou mostrando aqui é o conhecimento do hebraico da verdade. Não tenho intenção alguma de mostrar nada mentiroso. Foi conhecendo esses nomes do Pai e do Filho, os nomes originais no hebraico, que me deu a vontade de criar esse canal. Então, eu sou grato a esses nomes, eu sou grato a ter a possibilidade de ter aprendido isso e tá tendo essa possibilidade agora de repassando o que eu aprendi para vocês que estão me assistindo e vocês futuramente repassando para outros e outros, porque esse é o desejo do Pai, que esse nome seja repassado. Mas vamos continuar aqui no vídeo. Um dos argumentos que eu já escutei uma pessoa, na verdade, algumas pessoas, tanto no YouTube quanto conversando comigo em WhatsApp ou pessoalmente, já me falaram, por exemplo, que é uma perca de tempo tentar saber o nome do Pai, porque esse nome ele teve a sua pronúncia perdida, tá? Mas, sinceramente, se você acredita que a pronúncia do nome do Pai foi perdida, então você não acredita no próprio Pai. Porque ele mesmo, quando falou com Moshe na sarça ardente, Moshe é Moisés, ele fala, eu vou deixar ele passando aí na tela, ele diz o seguinte, assim, Moisés vai perguntar o nome dele, ele vai falar o nome dele e ele diz, esse é o meu nome, que será lembrado de geração em geração. Então imagina que quando Moisés pergunta a ele o nome dele, ele fala o nome dele, que é o tetragrama, ele fala, eu sou Yao. E quando ele diz isso, ele ainda ressalta que o nome dele será lembrado de geração em geração. Então se ele prometeu que o nome dele seria lembrado após todas as gerações, você acha mesmo que o Altíssimo ia permitir que o nome dele simplesmente fosse perdido por aí? É claro que não. Jamais ele permitiria isso. Essa conversa de que a pronúncia real foi perdida não existe. Isso aí, quem falou isso pra você, que tá achando que isso é verdade, é uma pessoa que das duas uma. Ou o conhecimento dela, infelizmente, foi passado por pessoas que não querem ensinar a verdade a ela, ou simplesmente ela está ignorando, né? Está ignorando, porque o que eu vou mostrar a seguir no decorrer do vídeo são várias e várias provas arqueológicas e também o próprio povo de Israel falando esse nome. Então vocês vão ver aí, assim como eu mostrei no primeiro vídeo, também vou mostrar aqui. Tá? Então não existe essa coisa de dizer que o nome foi perdido, não tem como, porque se você acreditar nisso, você está dizendo que o Altíssimo mentiu, porque ele prometeu que o nome dele seria lembrado de geração em geração, e o que ele prometeu ele cumpre, ele não é homem para que minta, pessoal. Então coloque isso na cabeça de vocês, o nome dele jamais será perdido, o nome dele é sagrado, o nome dele é poderoso, e esse nome está sendo revelado cada dia mais ao passar dos últimos anos para nós. Então, vamos dar continuidade aqui ao vídeo. Bom, eu prometi há alguns minutos atrás que eu ia explicar o que era transliteração. Assim como eu expliquei no primeiro vídeo, também vou explicar aqui agora. Transliteração, em resumo, é você transferir um nome de um sistema de escrita para outro sistema de escrita. Mas de maneira nenhuma, isso altera a pronúncia. Então, por exemplo,
Se eu pego o meu nome, Diego, e vou colocar esse nome lá no hebraico, imagina que eu tô fazendo uma viagem para Israel. Eu vou chegar lá, eu vou falar o meu nome, Diego. Eu não vou inventar uma tradução pro meu nome. O meu nome vai continuar sendo Diego. Mas eu não vou escrever ele da maneira que a gente escreve aqui. Um D, do mesmo modo que a gente escreve no nosso alfabeto. Eu não vou escrever um D, um Y, que o meu nome é com Y, tá? Mas geralmente Diego é com I, porque o meu é chique, né? Brincadeira, gente. O meu nome é com Y, então eu não vou escrever D, Y, E, G, O. Não escreve assim, porque lá o alfabeto é outro. É outro sistema de escrita. O alfabeto é diferente. Então eu vou transliterar. Então eu vou lá no alfabeto hebraico, quando eu vou falar o meu nome lá, se eu for escrever meu nome lá pro pessoal de lá saber que meu nome é Diego, eu vou pegar a letra hebraica que corresponde à sonoridade da letra D. Então eu vou colocar essa letra, depois eu vou procurar a letra hebraica que corresponde à sonoridade da letra I ou Y, depois a letra hebraica que corresponde à sonoridade da letra E e assim por diante, até formar meu nome. Então vai estar escrito de uma maneira diferente, mas a pronúncia é a mesma. Se eu for viajar para o Japão, é a mesma lógica. Não tem aquelas letras lá, aquelas letras xing-ling, né? Brincadeiras à parte. Então, se eu for transliterar o meu nome Diego para lá, é a mesma coisa. Eu não vou escrever com as letras do alfabeto que a gente tem aqui. Eu vou escrever do jeito que eles escrevem lá. Mas eles vão me chamar da mesma forma, Diego. A diferença é o jeito deles falarem pelo sotaque. Eles podem falar um sotaque mais puxado por um agudo, por um grave, falar uma palavra mais de uma maneira curta ou mais longa. Enfim, é uma adaptação de sotaque, mas a pronúncia permanece. Entenderam o que é transliteração? Resumindo mais uma vez, transliterar é você pegar um nome de um sistema de escrita e passar para outro sistema de escrita. Então a gente vai passar letra por letra. Quando a gente vai transliterar, a gente translitera letra por letra a fim de chegar em uma sonoridade final. Esse é o processo de transliteração. É o processo correto para fazer com nomes pessoais. Então, na Bíblia, nas Escrituras Sagradas, os nomes, praticamente todos os nomes que estão na Bíblia, são nomes traduzidos, ou seja, nomes que não deveriam estar ali. Os nomes corretos e originais no hebraico deveriam ter sido mantidos até os dias de hoje. Mas, infelizmente, por vários e vários acontecimentos, isso não aconteceu, perdão. Mas eu vou mostrar muitas coisas, muitos conhecimentos para vocês nesse vídeo de estudo aqui, tá certo? Então, vamos lá, pessoal. Bom, eu tenho certeza que todos vocês entenderam bem o conceito da transliteração. Então, transliteração é o que deveria ter sido feito quando passaram as escrituras sagradas para demais outras línguas. Tradução é em outras coisas, mas transliteração nos nomes. Os nomes originais deveriam ter sido mantidos. Todos os nomes que a gente tem na Bíblia são nomes com adaptação linguística, tá? Para o português, para o inglês, para o espanhol, alemão e diversas outras línguas. Mas se tivesse utilizado o processo correto da transliteração, padronizadamente estaríamos falando o nome original, do jeito que o povo chamava naquela época. Mas vamos continuar com o vídeo. Uma curiosidade bastante interessante que eu mostrei no primeiro vídeo do canal e também vou estar mostrando agora para vocês, vou deixar aí passando aí na tela para a gente começar a passar vários conhecimentos aí, além do que eu já falei. Se você abrir a sua Bíblia aí lá em Mateus 27:46, vocês vão encontrar que o machis clamou Eli, Eli, lama sabactani quando ele estava morrendo no madeiro. Isso aí significa, meu Deus, por que me desamparaste? Esse é o significado na tradução que a gente tem aqui. Mas quando a gente vai pesquisar essa palavra Eli, Eli, ou só Eli, né, no caso, que Eli, Eli está repetindo duas vezes. Eli, no hebraico, significa para mim. Ou seja, meu, para mim ou meu. Então, se ele está falando meu quem? Cadê a palavra Deus? Né? Se a gente procurar direitinho, se a gente olhar no hebraico, o que está escrito é meu Yah,
Por que me desamparaste? Essa é a forma correta. E aí que tem uma coisa interessante. O nome Elial, né? Elial. Como é que se escreve o nome Elial? Vai estar aparecendo na tela, ó. Elias, Elial, se escreve dessa forma, ó. Elial. Então percebe que a sonoridade é muito parecida. Elial, falando meu Ial, ou Elial, Elias. É por isso que muitos que estavam ali, né, os fariseus, inclusive, disseram que ele clamava por Elias. Porque ele clamava por Elias. Por quê? Porque a pronúncia era muito parecida. Então, na hora que o Mashiach estava lá no madeiro, ele falou Eli Yau, Lama Sabatani. Ele falou, meu Yau, por que tu me abandonaste? Entendeu? Então, isso aí é uma curiosidade bastante interessante que a gente vê o nome do pai, o filho clamando o nome do pai. Agora vamos para provas arqueológicas. Chegou uma parte muito interessante do vídeo, as provas arqueológicas, as provas da arqueologia, para provar tudo isso que eu estou dizendo, que o nome do Pai, o nome do Eterno é Yah. Esse é o nome próprio dele, o nome todo-poderoso, o nome sagrado. Então vai aparecer aí na tela para vocês assistirem um pouco agora alguns vídeos sobre achados arqueológicos e afins. Então, prestem muito atenção aí em tudo que vai passar aí na tela agora. Nirei Katana, aval davar zair como ze, haya echad hamimtzaim arheologim hameragshim biyoter bירושלים. Zoi tviat chotam, bula, shel adam bshem Gemariahu ben Shafan, המוזכר בספר ירמיהו כסופר המלך. הבולה של גמריהו התגלתה לצד עשרות בולות נוספות ממש כאן, ועוררה התרגשות עצומה. 25 שנה לאחר מכן, שם למעלה, נתגלתה תביעת חותם נוספת. כשפענחו אותה החוקרים, הם מצאו להפתעתם שם נוסף המוכר מהמקרא, יהוכל בן שלמיהו. הממצא המיוחד הזה מחזק את ההשערה שלפיה אזור הארמון היה סמוך לכאן, אולי בראש קיר התמך הזה. סופרי המלך, ואולי גם המלכים עצמם, עשויים היו לעבור ממש כאן. על הקיר הזה, אולי נשען המלך חזקיהו, ועל הרצפה הזאת, אולי צעד הנביא ירמיהו. ואולי את האבן הקטנה הזאת ידע דוד המלך בכלא. כי בעיר דוד, אפילו לקטנה שבאבנים, יש סיפור. Havia um rei judeu chamado Rizquial, em português, Ezequias. O profeta Isaías, ou Yeshayahu em hebraico. Bimei Yeshayahu. Beezishu shlav, Rizquial melech Yehuda ichlit, shu lo meshalem yoter et amas. Le Sancheriv, Sancheriv yotze la milchama al Rizquial. Chim she'anevi'im Eliyahu ve'Elisha kiblu nevu'a להעביר לעם של מה הולך לקרוא עם התהליכים האלה שהתפתחו, והם התחילו בימי אליהו ונסגרו בימי אלישע, כאשר רוב הדברים קרו בימי אלישע. Uma descoberta pequena no tamanho. Apenas 1 centímetro de diâmetro e 9 milímetros de espessura. Mas gigante no significado. É uma evidência de que a Bíblia tem seus fundamentos históricos reais, verdadeiros. Este é o selo de Ezequias. Análises comprovaram que o objeto tem cerca de 2.700 anos. O selo real funcionava como um carimbo que garantia ao rei a propriedade de bens de consumo tão preciosos naquela época. Também conhecido como bula, esse tipo de selo era usado para autenticar e lacrar documentos escritos em papiro ou pergaminho, que, quando prontos, eram enrolados e amarrados com pequenas cordas. Só então eles recebiam a impressão do anel oficial. O achado confirma a existência de um dos reis mais antigos e famosos da história. O selo traz a seguinte inscrição em hebraico antigo: pertencente a Ezequias, filho de Acás, rei de Judá. A arqueóloga Eilat Mazar, da Universidade Hebraica de Jerusalém, foi a responsável pelas escavações. Ela explica que o fato do selo ter sido encontrado num sítio arqueológico
garante a autenticidade. Ele existindo e sendo ali a inscrição, né, o nome do rei Ezequias, inclusive com sua paternidade, né, sua filiação, tudo isso é um registro histórico de que Ezequias realmente existiu. Of one of ancient Israel's most famous kings. Chris Mitchell brings us that story now from Jerusalem. We discovered the seal impression imprinted by King Hezekiah himself, saying very clearly in ancient Hebrew, Lechizkiyahu, Lechizkiyahu, Ahaz, Melech Yehuda, belongs to Hezekiah, son of Ahaz, king of Judea. Quando os escritores do Novo Testamento citavam a partir do Antigo Testamento, eles citavam ou do texto hebraico ou do texto grego da Septuaginta, que é uma tradução do texto hebraico que começou no terceiro século antes da Era Comum. Se eles citavam a partir do texto hebraico, eles se deparavam com um nome e provavelmente o usavam. Mas o nome fora substituído por Kyrios, Senhor, na Septuaginta grega. Alguns argumentam que os tradutores da Septuaginta removeram o nome de Deus e o substituíram por Kyrios, e que os escritores do Novo Testamento seguiram este padrão. Mas em 1944, essa crença foi provada errada, após serem publicados papiros da Septuaginta sob o nome Fuad 266. Nesse fragmento da Septuaginta, nós encontramos o nome de Deus, Yod-Heh-Vav-Heh, em caracteres aramaicos. Mais tarde foram encontrados os rolos do Mar Morto, e os fragmentos da Septuaginta foram achados também. E aqui nós temos o nome, em caracteres hebraicos antigos, em meio ao texto grego. Dessa forma, o erudito Rolf Farulli conclui o seguinte. Então é um fato que todos os fragmentos da Septuaginta, até o ano 50, da nossa Era Comum, contém o nome de Deus, seja em escrita aramaica, escrita hebraica antiga, ou conforme a transcrição grega, Yao. Assim, o argumento de que os escritores do Novo Testamento usavam Kyrios, porque os tradutores da Septuaginta faziam assim, está errado. Bem, pessoal, agora que vocês viram as provas arqueológicas, né, diversas fontes aí arqueológicas comprovando a veracidade desse nome, também eu vou mostrar para vocês a pronúncia, né, saindo da boca do povo de Israel. Mas, assim como eu mostrei no primeiro vídeo, não mostrei essas pronúncias, mas antes eu vou mostrar um vídeo novo, um vídeo curto que eu não mostrei lá na primeira versão desse vídeo aqui no canal, beleza? Então vamos lá. Eu vou olhar aqui na minha tela, ó. Eu vou deixar aí passando para vocês. O israelense, vocês podem até colocar no Google aí. Isso aconteceu entre 2020 ou foi ano passado, tá? Vocês podem pesquisar isso aí no Google. Homem-gato. vocês vão achar estranho. Como assim, Diego? Pesquisa aí, homem-gato. Você vai pesquisar o nome. Nicolas Gilad Pereg. Eu vou deixar passando aí na tela esse nome. Na verdade, vocês vão ver o vídeo, né? Que é melhor ainda. Esse homem, ele foi acusado, né, de matar a sua mãe e a sua tia lá em 2019. Lá na Argentina. Ele foi preso. E aí, no dia do julgamento dele, isso aí, teve essa notícia em tudo que é canto. Porque na hora do julgamento dele, estavam chamando ele de homem-gato. Você vai dizer, como assim, Diego? Por que homem-gato? Dá uma olhada aí no vídeo que daqui a pouco eu explico. O acusado do crime teve uma atitude que chocou até a juíza. O cara começou a miar como se fosse um gato logo no início do júri. A juíza perguntou o nome dele, ele respondeu, miau. E aí continuou, miau, miau, miau. Não! Não! Não!
Buenos días, por favor, todos de pie. Ingresa la doctora María Laura Guajardo. Señor Gil Pérez, antes del ingreso del jurado, yo le advertí que si usted quería permanecer en la sala, debía hacerlo en silencio, con respeto y con decoro. De lo contrario, usted va a tener que ser trasladado a una sala contigua al tribunal, desde la cual va a poder ver y oír todo lo que ocurra en la sala, y en caso de que usted desee participar, se lo hace saber a las personas que lo custodian. Pero no puede continuar gritando en la sala de debate. Bien, bueno, señor Gil Pérez, basta. Por favor, trasládenlo y que permanezca en la sala escuchando todo lo que ocurra aquí en la sala. Bom, pessoal, vocês entenderam o porquê de homem gato agora? Mas aí vem a cereja do bolo, tá bom, pessoal? Em primeiro lugar, o senhor Nicolás Pereg, né? Ele não é argentino. Ele é um judeu, ele é um israelita, né? Ele e toda a sua família. E, sinceramente, onde que vocês escutaram o som miau? Ele não falou miau. Ele não pronunciou miau. Que ele falou foi outra coisa. Miau não foi o que ele falou. Prestem atenção muito bem. Miau! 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 Bem, provavelmente esse homem estava exclamando o nome sagrado do Altíssimo, Iau, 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 toda hora, porque na cabeça dele, com certeza, passou o que está escrito em Salmo 50, 15. Invoca-me no dia da tua angústia, eu te livrarei e tu me glorificarás. Então, na verdade, o que o Nicolas estava falando ali no seu julgamento não era miado. Ele não é homem gato coisa nenhuma. Ele estava clamando o nome do seu Criador, enfatizando o que está escrito no Salmo que eu acabei de ler. Ele estava exclamando Iau, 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 invocando o nome sagrado. Bem, agora eu vou mostrar um vídeo de um pequeno trecho do Rodrigo Silva. Para quem não conhece o Rodrigo Silva, do canal de arqueologia, né? Muito interessante. Talvez muitos de vocês conheçam o Rodrigo. E olha só o que ele falou sobre um achado arqueológico. Dá uma olhada aí. Aqui você vê um trecho de um dos manuscritos do Mar Morto contendo um salmo. Ele está escrito com as letras quadráticas normalmente usadas depois do cativeiro babilônico. Mas note que o nome de Deus permanece escrito com os caracteres mais antigos, que o copista fez questão de manter como era escrito antes do cativeiro o nome de Deus. O mesmo fenômeno vemos em algumas cópias feitas pelos judeus na tradução da Septuaginta que eu já mencionei. Aqui também está indicado por uma seta ao lado como o nome de Deus foi grafado de modo diferente. Essa versão grega de Símaco leva a crer que outros textos judaicos, além da Septuaginta, também grafavam o nome de Deus com letras paleo-hebraicas, mesmo que o texto estivesse copiado em grego. Mas isso também não é uma uniformidade. Em algumas cópias, o nome de Deus aparece em letras hebraicas quadráticas. Agora, uma exceção à regra parece ser um fragmento do livro de Levítico encontrado também ali nas cavernas de Qumran. Nele, o nome de Deus é transliterado pelas letras gregas Iota, Alfa e Ômega, lendo-se Iau, isto pelo menos em duas ocasiões. Alguns, com base nisto, pensam e defendem que a pronúncia Iau seria a mais correta e ela estaria mais original que a pronúncia Yehová. Mais tarde, com a introdução da letra J, Yehová acabou virando Jeová. Mas isto não significa que esta era a intenção dos copistas judeus, isto é, dizer que Jeová
seria a pronúncia correta do nome de Deus. As próprias testemunhas de Jeová, numa afirmação, a meu ver, muito honesta, admitem que o nome Jeová não indica a pronúncia original dos hebreus, mas a escolha deliberada feita pela forma mais comum do nome de Deus pronunciado em língua inglesa. Jeová, embora aceito por causa do costume adquirido de cristãos de assim entenderem o hibridismo entre o tetragrama sagrado e a palavra Adonai, não é necessariamente a pronúncia correta e original do nome de Deus. Bem, como eu já tinha dito no começo do vídeo, o nome Jeová, não sei se eu cheguei a falar o nome Jeová, mas nomes como Jeová, Javé, Jeová Rafá, todos esses são nomes criados a partir de uma adaptação linguística, não são o nome correto, né? Tanto que no hebraico, eu não citei ainda, mas para quem ainda não sabe, no hebraico sequer existe a letra J, tá? A letra J não existe no hebraico. A letra J, na verdade, na maioria, em grande parte das outras línguas, mesmo as que possuem a letra J em seu alfabeto, só foi a partir do ano 1500 para cá, que foi quando nasceu a letra J. Vocês podem pesquisar à vontade na internet aí. A letra J, como ela surgiu de 1500 para cá, né? Então é uma letra relativamente nova, né? Não existia a letra J antes. E no hebraico, até os dias de hoje, não foi incluída e provavelmente nunca será incluída a letra J em seu alfabeto, né? Não existe essa letra J no hebraico. Então, portanto, nomes como Jeová, Javé, tudo isso aí são nomes inventados a partir de uma adaptação linguística, né? Jeová seria de uma tentativa de pronúncia do nome tetragrama como Yehová, que não é esse nome, e Javé é de uma pronúncia como Yahweh ou Yahvé do hebraico, então eles adaptam, né? Vê só como é parecido, ó. Yehová, eles adaptaram para Jeová. Yahweh, eles adaptam para Javé. Entendeu? É uma adaptação. Mas aí é que tá a grande facilidade de refutar, né? Todos esses nomes aí. Lá na Escritura Sagrada está lá em Números 6:27. Assim porão meu nome sobre os filhos de Israel e eu os abençoarei. E aí é que tá. A gente, quando vai olhar os nomes dos profetas no hebraico, nunca vamos ver essas pronúncias como Jeová, Yahvé ou qualquer outra que vocês possam criar nas suas cabeças. Bem, agora eu vou deixar passando aí na tela para vocês aí vídeos, né, mostrando a pronúncia dos nomes dos profetas hebraicos, algo que ressalta o que eu acabei de falar do versículo de número 6:27. Assim porão meu nome sobre os filhos de Israel e eu os abençoarei. Esse nome sagrado foi colocado nos filhos de Israel e eles foram abençoados. E aí, quer descobrir como esses nomes são no original? Olha só. Sabe, por exemplo, que está escrito sobre o rio Nilo, em Yeshayahu, Isaías, profeta Yeshayahu, em Yeshayahu, Isaías, profeta Yeshayahu. Mas é mexané, Yahu, Hiziyahu, Yeshayahu, Irmiyahu, kulam nirim eze plakat echad gadol shel kol... judeu, chamado Hiziyahu, em português, Ezequias. Al Hiziyahu? Az ma, vechi Hiziyahu melech Yehuda? Hiziyahu melech Yehuda echlit? מי הוא מלך יהודה באותם הימים? זה חזקיהו מלך יהודה. אם כן, ירמיהו בן חלקיהו. דברי ירמיהו בן חלקיהו... הוא פרופטה איזאיאס או ישעיהו. מי ישעיהו? ישעיהו, ישעיהו, ישעיהו. באמצעות ירמיהו. ירמיהו. ירמיהו היה... ירמיהו כי... ירמיהו ועל בן... ועל ירמיהו... רק ירמיהו. הנביא ירמיהו. ירמיהו. את המקדש ולקחת את מקום הקדוש הזה... ולהשתלט עליו. מתתיהו וחמשת בניו יוצאים. By the Prime Minister of the State of Israel,
Mr. Benjamin Netanyahu. יחד נוביל מנהיגות חזקה מול האסלאם הג'יהאדיסטי והטרור של איראן, חיזבאללה וחמאס. יחד אנחנו יכולים להחזיר את העוצמה ואת הביטחון לישראל. אני מאמין בדרך הליכוד. אני מאמין במנהיגותו של בנימין נתניהו, בנימין נתניהו, בנימין נתניהו, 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 נתניהו. אני מאמין בביטחון ישראל. לפנינו אתגרים רבים בתחום הביטחון והכלכלה. אני מאמין שהממשלה בראשות בנימין נתניהו, בנימין נתניהו, בנימין נתניהו, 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 תתמודד היטב עם הקשיים ותשיב לישראל שגשוג וביטחון. לעת הזאת אנחנו צריכים מנהיגות כלכלית מנוסה, רצינית ואחראית. אנחנו צריכים את נתניהו, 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 ואת הנבחרת הרצינית שאיתו כדי לשמור על כלכלת ישראל. אתם יכולים לסמוך עלינו. Tá vendo só, pessoal? Então percebam o nome dos profetas famosos que a gente conhece: Elias, Isaías, Jeremias. Todos esses nomes. Então, pessoal, assim como eu disse no primeiro vídeo, o versículo de Números 27, o número 27, lá o versículo que é o 27, o capítulo é o 6, tá? Número 6, 27. Esse versículo aí, ele enfatiza totalmente e dá total veracidade a tudo que eu tô dizendo aqui. Porque tá escrito claramente, a ordem do Altíssimo foi para que colocasse o nome dele sobre os filhos de Israel, que ele iria os abençoar. Então, se você olhar todos esses nomes, como vocês viram nos vídeos que passou anteriormente e como eu estou mostrando para vocês agora, vocês vão perceber que todos esses nomes que eu citei, e ainda tem outros e outros que eu não citei aqui, todos eles têm essa pronúncia Yahu em comum, porque é o nome do Altíssimo de Israel, o nome do soberano de toda a criação. Esse é o nome. Em Números está claramente descrito isso, e a gente vê que foi obedecido. Até os dias de hoje foi obedecido isso. O ex-primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, que significa filho da mão direita enviado de Yahu. Você coloca Benjamin, né? No hebraico não tem J, então no hebraico fica Benjamin, não fica Benjamin. Aí a gente adapta para o nosso aqui e bota um J. Aí fica Benjamin. Essa é uma adaptação que, por exemplo, não tira o significado. Então, se a gente falar Benjamin ou Benjamin, acaba sendo a mesma coisa. Por quê? Mesmo que não exista o J no hebraico, a letra J ela se originou através da letra I. A letra J ela nasce depois da letra I, certo? Então, Benjamin Netanyahu. Se vocês pesquisarem aí, vocês vão. Esse é o ex-primeiro-ministro de Israel. Mr. Benjamin Netanyahu, ou Benjamin Netanyahu. Esse nome significa filho da mão direita enviado de Yahu. Então olha aí, Benjamin Netanyahu. Quando você vai ver como se escreve esse Netanyahu, que é enviado de Yahu, vocês vão ver lá parte do tetragrama escrito no nome dele. Eu vou deixar passando aí na tela que é melhor, ó. Vocês vão ver que tem esse tetragrama no nome, ó. Netanyahu, tá vendo? Então, até os dias de hoje, provavelmente se a gente for em Israel, a gente vai ver muitas e muitas pessoas com esse nome, Yahu, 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 porque eles usam esse nome até os dias de hoje. O pessoal lá de Israel, geralmente eles se pronunciam, né, ou eles falam, quando eles vão se referir ao Altíssimo, eles vão usar termos como Elohim, Adonai, ou Hashem, ou Hashem. Hashem, ou Hashem, em hebraico, significa literalmente o nome, Hashem, ou nome, ou seja, fazendo uma alusão ao nome, que é o tetragrama. Então, Hashem e Adonai, ou Elohim, que seria o equivalente a Altíssimo, a Soberano, Todo-Poderoso, enfim. Então, seriam títulos do mesmo modo que a gente tem os títulos aqui, né? A gente fala Altíssimo, ou meu Pai, né? E por aí vai outros e outros títulos. Lá, eles têm esses três modos de chamar. Eles falam Elohim, Adonai, ou Hashem. Eles falam essas três formas aí. Porém, né?
quando o bicho tá pegando, digamos assim, eles não vão falar Hashem, Adonai, Elohim. Não vão falar dessa maneira. Aqui, no Brasil, você mesmo que tá me assistindo, quantas vezes em um momento de desespero você simplesmente falou Meu Deus do céu, que foi aquilo que eu vi? Vi uma assombração. Meu pai, meu Deus, sangue de Jesus tem poder, tá amarrado. Então, imagina essa reação que a gente tem aqui. Lá em Israel, quando eles têm essa reação de medo ou de surpresa com alguma coisa, eles não vão usar essas expressões. Sabe como é que eles vão falar? Yau. Yau. Eles vão falar Yau. ישעיהו, שליח אלוהים. ישעיהו. אמר לו הנביא ישעיהו. גר גם הנביא ישעיהו. ירמיהו למד וו. ירמיהו. באמצעות ירמיהו. ירמיהו. אליהו מלכים א' פרק י"ז אליהו עולה לשמיים Este nome sagrado é encontrado em diversos achados arqueológicos relacionados ao povo de Israel e até hoje é pronunciado assim na Terra Santa. Joaquim do hebraico Yaoquim Significa Yau elevou. Jeú, do hebraico Yahua, que significa Yau é ele. Acás e Judá, do hebraico Yauhazi e Yauda. Saying very clearly in ancient Hebrew, Lechizkiyahu, Lechizkiyahu, Lechizkiyahu. Shechizkiyahu ha-melech natal lamut. Al Chizkiyahu melech Yehuda. Eliyahu. אז הם אמרו, בטח זה אליהו הנביא. באמצעות ירמיהו. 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 נלמד את ירמיהו כף, העימות בין ירמיהו לפשחור. By the Prime Minister of the State of Israel, Mr. Benjamin Netanyahu.
assim como eu mostrei nos vídeos anteriormente. Eles simplesmente falam, Yau, vocês viram, o domo de ferro, que é uma tecnologia que tem em Israel, que é para interceptar mísseis, quando são lançados mísseis contra Israel, eles estão olhando para aquilo ali e eles falam, Yau, é aquela outra situação no vídeo que passou, né, que tem, provavelmente é um acidente ali, e a moça fala, Yau, então é claramente quando algo mais forte está acontecendo, eles não vão falar Elohim, não vão falar Adonai, não vão falar Hashem, eles vão falar o nome, assim como o Nicolas também do vídeo anterior que passou aqui, ele falou lá no seu julgamento, ele falou Yau, e as pessoas, saiu na matéria lá que ele tá falando, que ele tava miando. Não existe, você olha direitinho aí, escuta direitinho aí com fone, vê se ele tá falando miau. Ele tá falando miau não, ele tá falando iau, ele tá falando iau. E os outros vídeos também do pessoal lá de Israel, eles estão falando iau. Quando algo mais forte tá acontecendo, eles clamam por esse nome. Não tem como, quer tirar prova viva? Pode ir para Israel, se você não está acreditando ainda em tudo que eu estou mostrando aqui no vídeo, vai lá em Israel, espera alguma coisa acontecer de grave lá, se você chega perto de algum acidente que aconteceu lá, vocês vão ver que as pessoas vão falar Yau, é a mesma reação natural que a gente tem aqui, as pessoas falam, ah meu Deus do céu, né, sangue de Cristo, não sei o que, lá eles vão falar Yau, lá eles não vão falar Yauxa, eles só vão falar Yau, por quê? Porque lá, como a gente sabe, eles não acreditam que o Messias já veio, que Yauxa, o filho de Yau, já veio. Então lá eles não falam Yauxa, eles vão falar Yau, porque eles não acreditam. Porém, existem judeus ou Yaudins messiânicos, que são aqueles que acreditam e aceitam que o Filho do Altíssimo já esteve aqui na Terra há mais de 2000 anos. E é um vídeo sobre alguém desse patamar aí, um judeu messiânico, que eu vou mostrar a vocês agora. Olha só o que ele falou. It's teaching that God, that El Shaddai is his name. The Bible doesn't teach that. I said the Bible doesn't teach that God Almighty, or the Hebrew word El Shaddai, is the name of God. Doesn't teach that. But I have here, and I've showed this many times, and I'm going to show it again. This here is this, of course, this here is this. This here is what you would call pictograph Hebrew. It was up, I believe, up till the time around 1400, pretty close to when maybe the Ten Commandments, but this middle script, known as Paleo, was still being used mostly in the religious area. But then eventually this wound up taking over. This is block letter is from where the King James Bible would have been translated from the Old Testament. The Messiah read from this. He knew all this. El Shaddai is not the name of the God of Israel. It is what he is, what he can do, how powerful he is. But he has a name. Yah is his name. Search this out on what we're telling you. Search it out, see if you can find it for yourself. You've got to study. If the translators would have not followed a tradition, you'd be using Yahweh today. I'd have been using Yahweh a long time ago. So again, it's what you would call studying. I mean, you've just got to study. I said, you've just got to study. People are being woke up by the Spirit of Yahweh about this. Viu só, pessoal?
Vocês viram tudo que ele falou? Esse aí é um judeu messiânico. É um judeu messiânico. Ele não citou, ele não falou Yahusha no vídeo, mas ele tá exclamando claramente que o nome do pai é Yah. Ele tá ensinando aí o que eu tô ensinando aqui pra vocês. Não sou eu que estou passando esse conhecimento pra vocês necessariamente. É o Altíssimo através de mim e através de tantos outros na internet. Pessoal, outra coisa que eu vou mostrar pra vocês, ó. Rabinos lá de Israel, né? Judeus messiânicos prestando um culto ao Messias. Como eu já falei anteriormente, a maioria dos judeus chamam o Messias de Yeshua ou Yeshua. Mas os judeus messiânicos que aceitam que o Filho do Altíssimo já veio, que ele é o verdadeiro e único Messias Salvador, eles falam o nome corretamente. Olha só o trecho desse vídeo. Sefer Torah. Ese es el hebreo que nos enseñará Yahshua HaMashiach. No el hebreo moderno, pero sigamos estudiando todos. No por eso nos tildemos de flojos, ya no aprendamos hebreo. No, hay que seguir aprendiendo hebreo. Pero el Eterno va a restaurar a Israel en todo. ¡Aleluya! Aquí ocupará el lugar desde ahora y hasta que el Eterno diga el Sefer Torah nuevo. Yahshua HaMashiach vive. Yahshua HaMashiach vive. Yahshua HaMashiach vive. Bem, pessoal, como vocês puderam ver, Yahshua HaMashiach vive. Yahshua HaMashiach vive. Traduzindo, Yahshua o Messias vive. Yahusha, o Messias, vive. Aquele objeto grande que ele mostrou, aquela coisa que eles estavam guardando ali, tá, pessoal? Aquilo ali é a escritura sagrada. Aquilo ali é a Torá, certo? Aquilo ali é uma Torá, naquele estilo antigo, como se fosse um pergaminho, aquele papiro bem grosso e gigantesco, em que eles guardam aí para ter aquela representação de que aquela é a palavra do Altíssimo legítima. E logo atrás, como vocês viram o destaque, estava lá Yud He Vav He, que é o tetragrama Yau, e eles exaltando o nome do Mashiach, Yahusha, falando Yahusha HaMashiach vive, Yahusha o Messias vive. Pessoal, assim como eu mostrei também no meu primeiro vídeo do canal, onde é a versão 1.0 desse vídeo aqui, os animais pronunciando o nome do Criador. Olha só que coisa linda. Yau, a raiz da fala humana, observe o choro da criança ao nascer. Até os animais chamam pelo nome de Yau, o Criador. Yeah.
Mano, eu acabei de descobrir algo que eu nunca mais vou olhar para as coisas da maneira que eu olhava. Só existe um Deus capaz de ter criado a natureza, e esse vídeo vai te provar isso. O nome do Deus de Israel é esse aqui, que se pronuncia Yah. Todos os seres vivos da natureza pronunciam o nome dele o tempo todo, só que a gente não percebeu. Dá uma olhada nesse vídeo. Yah, a raiz da fala humana. Observe o bebê chorando. Pessoal, os animais clamam o nome de seu criador, de seu soberano. Os animais clamam porque está escrito em Salmos. Vou deixar aí passando aí na tela para vocês. E a gente tem essa descrição em Salmos que todos vão louvar. Louvai todos, todos e todos. E aqui na parte final a gente vê, louvem todas as aves do céu, louvem todos os animais, louvem todos o nome de seu Criador. Então, olha que o nome do Criador está embutido na fala dos animais, assim como está embutido na raiz da nossa fala humana. Além da fala humana, além da fala dos animais também, como eu mostrei no primeiro vídeo, mostro agora também o tetragrama, o nome do Altíssimo encontrado em nosso próprio DNA. Olha só o trecho desse vídeo. Da Sociedade Brasileira do Design Inteligente considera o DNA o mais avançado código de que se tem notícia. Nos Estados Unidos, um grupo de pesquisadores afirma ter identificado uma sequência de números que sempre se repete no DNA humano. Seria uma espécie de assinatura de Deus, segundo o engenheiro da computação Greg Braden. Ao considerar a carga dos elementos químicos do DNA, os pesquisadores teriam identificado o seguinte padrão numérico: 10, 5, 6, 5. Eles então passaram a tentar decifrar esse código e tiveram a ideia de substituir os números por letras hebraicas. A sequência numérica 10, 5, 6, 5 foi transcrita para as respectivas letras em hebraico: Yud, Rei, Vav, Rei. Veja o resultado. Então, pessoal, como vocês puderam observar no vídeo, claramente o nome do Altíssimo está no nosso DNA: Yud, Re, Vav, Re, correspondendo às letras Yud, Re, Vav, Re do alfabeto hebraico, que formam o nome do Altíssimo. O nome que nunca se perdeu e nunca se perderá, porque esse é o nome do
Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. E a Ele seja dada toda a honra e todo louvor. Aleluia! Aleluia, uma palavra que a gente usa muito. Aleluia significa louvem a Yah. Alelu, do hebraico, louvem ou adorem. E Yah, que faz parte do tetragrama, o nome do Altíssimo. Então, aleluia seja dada ao nome de Yah. Aleluia, louvado seja o nome de Yah. Como vocês viram em outro vídeo que eu passei anteriormente, na hora de traduzir as septuagintas gregas, o nome, o tetragrama, Yah, o nome do Altíssimo, ele foi removido e foi utilizada a palavra Kyrios. Kyrios no grego, Kyrios forma a palavra Senhor. Então essa palavra Senhor que a gente fala aí é uma palavra que não devia estar ali. Toda vez que você... Pode prestar atenção na sua Bíblia aí, tá? Isso é padrão. A palavra Senhor, que é uma palavra usada para se referir a uma pessoa, por exemplo. Mas vocês vão observar que na Bíblia aí, tem vários trechos em que essa palavra Senhor, ela aparece com letras todas maiúsculas. Todas as letras maiúsculas. Todas as vezes que na sua Bíblia a palavra Senhor aparece com letras maiúsculas, significa que naquela parte houve uma adulteração bizarra, em que não deveria estar escrita a palavra Senhor ali. O que deveria estar escrito ali era o tetragrama, o nome do Altíssimo. E ali estaria escrito Yah. Então, assim como vocês viram no vídeo que eu passei anteriormente, nos outros vídeos que eu passei anteriormente, muito do que utilizamos hoje em dia, tanto em nomes pessoais, tanto quanto em métodos de se referir a uma pessoa, um método de se referir a alguém, nós só utilizamos esses métodos e essas formas porque, infelizmente, houve muito erro na hora de tradução, infelizmente. Claro que eu não estou dizendo que as escrituras estão erradas, não é isso. Porque os erros que eu estou me referindo aqui, eles não alteram o contexto das escrituras. De maneira alguma, eu estou falando de erros em nomes pessoais ou da maneira que esses nomes seriam referidos. Ou seja, a gente vê claramente que houve uma, desculpa até a palavra que eu vou usar, mas uma imbecilidade total, se não for uma maldade total da parte daqueles que traduziram as escrituras para nossa língua e para outras línguas. Porque no nome do Pai, eles tiraram e colocaram Kyrios, Senhor. Kyrios no grego significa Senhor. Não devia existir essa palavra Senhor, como o vídeo do judeu messiânico que passou até agora. Se isso não tivesse acontecido, nós até os dias de hoje, nós desde que nascemos, nós teríamos aprendido a maneira correta, que é falar o nome do tetragrama, é Yah, é Yah. Não é Kyrios, é Yah. Já no nome do Messias, que a gente chama aqui no português e na maioria das outras línguas, Jesus, esse nome Jesus, ele é uma adaptação linguística do nome Yeshua, do hebraico, Yeshua. Yeshua é a maneira que o povo lá de Israel se refere ao Messias. Mas por que que eles falam Yeshua? Ou eles também às vezes falam Yeshua. Eles falam Yeshua ou Yeshua. E foi daí que proveio o nome Jesus. Porque o nome Yeshua e o nome Yeshua não possui o nome do Pai. Os judeus, os fariseus que odiavam o Messias, eles removeram o nome do Pai
do nome do filho. Eles removeram o nome do pai, que estava presente no nome do filho. E aí, se vocês lembrarem do que eu falei lá no comecinho do vídeo, qualquer palavra que remova aqui do nome Yud, He, Vav, Shin, Ai, que forma o nome do Messias, é porque o nome ficou errado. Então, Yeshua, Ishua, não é o nome correto do nome do Messias. Os judeus se referem a ele dessa forma porque eles não acreditam que ele é o filho de Yah, o filho do Altíssimo. Por isso que eles se referem a ele dessa forma, removendo o nome do Pai. Mas na escritura já estava lá. Eu era como um manso cordeiro levado ao matadouro. Foi isso que o Messias falou. Ele disse: e esses planejavam contra mim. Ele sabia tudo que ia acontecer. Eles sabiam que iam tirar o nome precioso dele. Iam tirar o nome sagrado do nome dele. Mas o nome dele, da mesma maneira que é o nome do Pai, não vai ser apagado. Yahusha. Yah é salvação. Salvação de Yah. Ele é o Cordeiro que tira os pecados da humanidade. Yahusha. Esse é o nome correto do Mashiach. Bem, o vídeo está quase se aproximando do final, mas eu tenho muitas coisas importantes a revelar e a falar aqui no vídeo. Tá bom, pessoal? Primeiro, eu quero ressaltar a grande importância que a nossa nação brasileira tem perante a nação de Israel. E com isso, eu vou deixar um vídeo curto passando aí na tela de vocês com algo bem interessante que eu achei na internet faz muito tempo. Meditei e pensei muito sobre isso e tô trazendo aqui no vídeo para vocês verem que interessante. Um pouquinho sobre o Brasil, algo que seria muito interessante nós entendermos o porquê Deus tem esse carinho com o Brasil. Por que nós chamamos Brasil? Brasil era escrito com Z e não com S. Em todas as nações, quando se manda uma correspondência para o Brasil, Brasil é com Z, não com S. Conversando com judeus messiânicos, a história do Brasil é muito diferente do prisma judaico do que a história que nós temos registrada pela Igreja Católica. Várias pessoas que vieram eram judeus fugindo da Inquisição na Europa. E um judeu chamado Barzilai. Barzilai, os judeus, eles têm uma visão do comércio. Barzilai viu logo aquela madeira chamada pau de ferro, uma madeira que era muito boa para construção, para navio. E ele então começou a fazer o comércio desse pau de ferro. E ele fez esse comércio. Só que aqui no Brasil a gente fala assim, o bar da Maria, a loja do João, do Joaquim. Então nós vamos comprar pau do Barzilai. Pau Barzilai, pau Barzilai, pau Brasil. Nosso nome Brasil vem de Barzilai. Hoje, se você vai em Israel, você vai com a Ana lá em Israel, quando você passa na imigração e eles te perguntam de onde você vem, você diz do Brasil, eu sou brasileiro. Em hebraico, brasileiro é Barzilai. Eu sou o Barzilai. Você é Barzilai. Nós somos Barzilai. And I therefore formally declare Israel admitted to membership in the United Nations. Que gerou, alguns meses mais tarde, a criação do Estado de Israel. O presidente da Assembleia da ONU naquele ano era o brasileiro Oswaldo Aranha. E quem foi Barzilai? Você abre a Bíblia, Barzilai foi amigo de Davi, quando Davi fugia de seu filho Absalão, e Barzilai, junto com outros amigos de Davi, levaram bacias, camas, comida, queijo. Então Barzilai é amigo de Davi,
é amigo de Israel. Viram só, pessoal, quão interessante é esse vídeo que eu acabei de mostrar para vocês? Brasil, Barzilai, no hebraico, Barzilai. Quem conhece a Bíblia sabe, né? Barzilai, amigo de Davi. Brasil, amigo de Israel. Você já se perguntou por que a nossa nação brasileira ela é tão abençoada com tantas coisas? Claro que não somos uma nação perfeita, mas temos muitas bênçãos aqui, muitas pessoas usadas pelo Altíssimo, muitas pessoas usadas para pregar o evangelho correto. Quantos e quantos missionários já não saíram aqui do Brasil? Brasil é uma nação abençoada. Barzilai, uma nação abençoada. Bem, pessoal, eu vou estar lendo aqui na minha tela, tá? Para que eu não necessite de decorar tudo isso. Então, é o seguinte. Aconteceu no ano de 2011 que o cantor Jason Upton, é um cantor norte-americano, tá? Ele é líder do ministério Key of David, que traduzindo aqui se chama Chave de Davi, tá? Key of David em inglês, Chave de Davi. Ele contou em uma coletiva de imprensa, né, lá em 2011, o que aconteceu durante a gravação de um CD dele, tá? Esse CD que ele estava gravando era junto com 700 órfãos, ou seja, 700 crianças órfãs. E apareceu um anjo cantando no meio do seu louvor. Nesse exato momento, eu tô até arrepiado. Não sei se a câmera vai ser boa o suficiente, mas só de lembrar da gravação que eu estou prestes a mostrar para vocês, dá um arrepio muito intenso na pele, porque é muito poderoso o que aconteceu. Mas deixa eu continuar aqui a leitura antes. Gente, né? Sério, eu tô muito... Tem uma energia aqui, ó. Muito forte tocando em mim nesse momento. É muito emocionante mesmo. Gente, o Upton, o cantor Upton. Uma criança chegou até ele, né? E falou que tinha visto um anjo atrás dele cantando a mais ou menos uns 5 metros dele. E ele pensou que era só uma brincadeira de criança. E aí ele fala aqui, ó. Achei que era só uma visão de uma criança. Só que o problema é que por mais que ele não tenha visto o que as crianças viram, ele escutou. Ele não viu, mas ele escutou. E aqui está escrito aqui, eu até me perdi. Aqui, ó, o engenheiro de som notificou ele. Jason, tem algo estranho aqui acontecendo. Tem uma voz diferente saindo na sua gravação. Palavra do Jason agora. Ele me disse que era uma interferência nos microfones e que me provaria separando o áudio de cada microfone e mostrando que o tal som aparecia em todos eles. Ou seja, em todos os microfones separados, aparecia o mesmo som. De acordo com o músico, o engenheiro de som dividiu os microfones, não encontrou nada até isolar o microfone principal. Quando ele isolou o microfone principal, os microfones principais, estava o som na vocal. O engenheiro de som, palavras agora do Jason, disse-me que era como se houvesse alguém cantando a mais ou menos 5 metros. E o Jason ficou sem palavras. Ele apenas
foi embora e disse: eu preciso tomar um pouco de ar. Vou deixar passando aí o que o próprio Jason Upton falou sobre isso. There's a 12-foot angel standing behind Jason Upton. And you know what? I know I wasn't singing because I wasn't up there. William wasn't singing, Jason singing, but there's 2- and 3-part harmonies going on in the room. And I'm going, what in the world? And I'm looking on the hard drive recorder and it's recording it. And I'm thinking, if this is on here when I play this back, I'm going to come out of my skin. Engineer friend, I was producing the project and sitting on there, we're going through all the material. We get to the song Fly. And all of a sudden I said, well, any minute now, if that was really an angel, and all of a sudden, there's this perfect voice that comes flying. I went, whoa! And I said, we got to find that. And the engineer goes, he goes, oh, that's just a psychoacoustic anomaly. That's probably a tom-tom ring or something. And so I thought, oh, yeah, well, let's find it then. So we start going through, we start soloing out each channel, not a tom-tom, not a keyboard, blah, blah, blah. We get through everything except Jason's vocal. Now, remember, the kid said there's a 12-foot angel behind Jason. Bem, pessoal, como vocês puderam ver, esse testemunho do Jason Upton. E agora eu vou reproduzir aí na tela, vou deixar passando aí na tela para vocês, o som que foi emitido durante a gravação desse CD. Olha esse som, é de arrepiar, é muito emocionante. Vocês viram que eu me arrepiei, me emocionei ali rapidamente. Escuta só. Gente, então, vocês escutaram isso? Olha a voz do Malak Celestial. Malak é o anjo, gente. O anjo cantou Iau. Iau. Com essa voz angelical linda e maravilhosa, que é de arrepiar. Gostosa de ouvir, prazerosa de ouvir. Essa é a voz do anjo que apareceu meio ao louvor do Jason. Ele louvando, exaltando o nome de Iau. Gente, eu espero que o Ruach Kodesh de Iau, Ruach Kodesh, hebraico, ou Kodesh, é o espírito de Yao. E o próprio espírito de Yao toque cada um de vocês que estão assistindo esse vídeo. Que ele possa tocar no coração de cada um de vocês. Para que vocês saibam que é verdade. Tudo isso que eu mostrei aqui no vídeo. Que o nome dele sagrado é Yao. E o nome do seu filho é Yauxa. Porque ele herdou o nome mais sagrado de todos. O nome mais valioso de todos. Bem, pessoal, com tudo isso que eu mostrei para vocês, a versão 2.0 do vídeo vai terminando por aqui. Eu agradeço a todos que assistiram até o final. Espero que todos vocês tenham adquirido muito conhecimento e que o espírito sagrado de Yao, o Hakadosh de Yao, tenha tocado em cada um de vocês e que ele toque mais ainda em cada um de vocês, para que entrem no coração de vocês a verdade absoluta que tem nesse nome. Deixa aí embaixo o seu comentário que você achou do vídeo e podem deixar aí embaixo sugestões para novos vídeos. Pessoal, muito obrigado por toda a audiência que vocês estão dando. O canal aos poucos está crescendo e que eu, através do meu canal, possa ajudar mais e mais a palavra do Altíssimo
chegar para mais e mais pessoas. E que o seu nome seja o único nome digno de louvor. Yau é o seu nome. Yauxa é o nome do filho. Porque o filho herdou o nome sagrado do pai. Glória seja dada ao nome de Yau. E exaltado seja Yauxa HaMashiach. Yauxa, o Messias. Então, pessoal, fiquem todos na perfeita salvação do Pai e do Filho. Um abraço forte a todos vocês e a gente se vê nos próximos vídeos. Tchau. Fiquem aí para finalizar com o louvor do anjo exaltando o nome glorioso de Yahweh.